inventei um nanobot para lidar com elas frente a frente. Presta atenção para onde andas, Einstein. Espaço meu! Sou diretora da Academia Cranston, um colégio interno secreto para gênios. Gostávamos de te oferecer uma bolsa de estudo integral. Uau! Vais meter-te em grandes sarilhos. Quem és tu? Presumo que me possam chamar Homem-Traça. O portal! Temos de o desligar! Malta! Temos de salvar toda a gente antes que seja tarde demais! Estás bem? Tenho de admitir que o plano não foi bem pensado. Academia Cranston. Não comas a minha camisola! Brevemente no cinema.